Haverim vechaverot, Shabbat Shalom. O trecho da Torá desta semana é Shelach Lecha. Shelach Lecha Anashim. Shelach Lecha significa envia para ti. Deus falando a Moisés. Essa é a conhecida Perashá dos espiões, dos Meraguelim, aqueles que foram olhar a terra prometida. E aí a gente pergunta por que que Deus, né, usa essa expressão para Moisés, Shelach Lecha, envia para si. Ele sabia exatamente qual era a terra que ele tinha prometido aos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó, e disse a eles: eu vou dar aos seus descendentes esta terra, né, como o mérito, o merecimento de vocês, a promessa que eu, Deus, tenho com vocês. E o povo já estava lá na frente, né? Já estava lá próximo à terra de Israel. Mas sabemos a história, a dura cerviz, a cabeça dura, digamos, do povo de Israel, acostumado àquela escravidão terrível por séculos no Egito e sempre questionando, sempre criando problemas para a administração de Moisés e Arão na condução do povo através daquele período. Eu falei a vocês no decorrer desse tempo que o quarto livro da Torá, chamado Bamidbar, iria funcionar como um verdadeiro laboratório que Deus colocou o povo de Israel para refiná-lo, melhorá-lo, para que aqueles que realmente tivessem o mérito dos seus antepassados, Abraão, Isaque e Jacó, pudessem entrar na terra de Israel. Então, o povo já falava, precisamos olhar aí e tal, e Deus sabia de tudo isso. Isso para Moisés, manda para ti, escolhe aí 12 homens e tal. E foi feita uma expedição. Ora, uma expedição de espiões, com 12 espiões, e não eram pessoas comuns, eram representantes importantes de cada tribo de Israel. E lá foi essa expedição. Eu me lembro bem, o Rabino Pinchas Pelle, Zichrono Livracha, tinha uma coluna num jornal israelense chamado Torah Today. Ele tinha uma coluna que ele falava, ele tinha uma linguagem que eu admiro demais até hoje, Zichrono Livracha, porque é falecido, mas a forma que ele explicava, ele dizia: olhem só, fizeram uma expedição tão importante que, se por acaso a Torá tivesse ilustrações, ia aparecer a foto de cada um desses representantes da tribo, de cada uma das tribos. Então, quer dizer, ele fez um tom de brincadeira, mas só para mostrar que não estava muito certo. Mas a expedição foi. Foi, olhou a terra, viu, passou 40 dias na terra de Israel. E voltou. Voltou para junto do povo de Israel. Todo mundo olhando, como é que esse pessoal vai dizer
o que esses príncipes vão dizer. No início, eles relataram o que deveria ser realmente uma expedição com fins de verificar a situação do terreno, as fortificações que haviam nas cidades, os muros altos ou baixos, a quantidade de homens no exército de cada povo, detalhes importantes para se preparar a retomada da terra de Israel, conforme prometeu Deus, para ver se a terra era boa. Tudo isso eles disseram. Vieram e disseram, bom, cidades fortificadas, assim, assado, a terra emana leite e mel, né? Eretz Zabat Halav, o do baixo, né? Etc. e tal. E dizem os sábios, em vez de dizerem, olha, são muito fortificadas as cidades, eles têm grandes exércitos, o pessoal lá é muito grande, são gigantes, temos que nos preparar para armar uma boa técnica de abordagem da terra. Isso seriam os filhos legítimos, os descendentes com a cabeça de Abraão, Isaque e Jacó. Mas eles não. Então, já começaram a dar as opiniões pessoais, induzindo o povo a uma descrença total para o alcance da tão sonhada terra prometida. Eles começaram dizendo, olha, o povo é muito grande, é isso, é numeroso, é tal, as cidades são fortificadas, são gigantes. Aí entrou, nós não podemos vencê-los, nós somos gafanhotos perto deles. Já induziram opiniões pessoais que não seriam eles a ter. Essa era seria o estado maior do exército de Israel da época, né, que iria ver a forma de abordar e de entrar na terra prometida. Isso causou um mal-estar muito grande no povo. Dos 12 espiões, digamos, só dois contaram, não, a terra é boa. Tem realmente fortificações, mas Deus vai nos ajudar a vencê-las e a entrar novamente na terra de Israel. Sobre isso, quem ler a Haftará dessa Perashá, Shelach Lechá, vai ver essa diferença, quer dizer, com um verdadeiro esquema de inteligência militar da época. Mas isso já em Josué, que sucedeu a Moisés quando ele entrou na terra prometida. Então, ao invés daquela expedição toda pomposa, ele enviou dois mensageiros só. Se esconderam, foram e tal, e foi muito bem sucedido. É muito comum esse episódio dos espiões. Eles voltaram trazendo um cacho de uvas enormes. Eles diziam, as terras são grandes, as árvores são grandes. Olha só esse cacho de uvas. Então, duas pessoas precisando para carregar numa vara, né? É até símbolo, eu creio, do Ministério do Turismo de Israel. Virou até selo, estampas, etc, etc. Só que eles entraram em deduções pessoais. Tinham medo e induziram o medo no povo. E o povo chorou naquela noite. Chorou em vão. Deus se zangou muito. Deus quis destruir aquele povo e falou a Moisés, eu farei de ti, Moisés, toda a tua descendência, uma grande nação, vocês vão herdar a terra de Israel. E Moisés intercedeu mais uma vez, das inúmeras vezes que Moisés intercedeu junto a Deus para a salvação do povo. Vocês vão ler, como eu digo, na descrição da Torá, tudo o que ele falou a Deus sobre isso, né? É longo, né? Dizendo que não,
os outros povos vão dizer, como esse eterno Deus deles que não se vê, um Deus que não se vê, não teve força para levar o povo deles até a terra. E Moisés foi falando, inclusive os 13 atributos de Hakadosh Baruch Hu, de Deus, tudo é colocado nessa perashá, que é importantíssimo que leiam esse trecho. E Deus se zangou muito e disse, está bem, mas essa geração não merece a promessa que eu fiz a Abraão, Isaque e a Jacó. Os filhos deles, eles dizem que vão cair como presa dos inimigos, etc. Geração livre, que já tinha nascido no deserto, essa geração vai entrar na terra prometida. Vocês passaram 40 dias lá. Cada dia vai equivaler a um ano. Então é a chamada história do povo de Israel, passou 40 anos no deserto até chegar à terra prometida. É assim, aquela geração entrou na história, assim, mas não teve o mérito de entrar na terra prometida. Aquela geração pereceu no deserto e a nova geração, já livre, né, entrou na terra de Israel sob o comando de Josué. Como viram, o povo chorou em vão naquela noite com o relato desabonador daqueles espiões, né? Deus disse, olha, vocês choram em vão esta noite sem motivo. Sem motivo. Eu, Deus, eu vou dar um motivo para vocês chorarem de verdade nessa noite. Aquela noite era 9 de Av. 9 de Av já ficou conhecido por todos como Tisha B'Av, uma data fatídica para os judeus, destruição dos dois templos e outros nefastos exemplos que aconteceram em 9 de Av, exatamente por chorar à toa. Nós devemos rir à toa e não chorar à toa. Nós vamos ver nas narrativas a seguir, grandes narrativas, aí é que entra o laboratório. Vão ter dissabores grandes, brigas, até Moisés se perdeu a paciência e acabou batendo numa pedra ao invés de falar a ela. Nós vamos ver mais adiante, e por isso ele desobedeceu a Deus, e Deus disse, olha, tu também não vai entrar não, nem você, Moisés, nem Aharon, ninguém. Vai entrar Josué e Caleb ben Jefuné. É uma perashá muito bonita, ela traz outros tópicos, ela traz os tópicos do Tzitzit, o último trecho dele, é o terceiro trecho da Shema, que mostra como devemos fazer o Tzitzit Katan, que se usa embaixo da roupa, e o Tzitzit, o Talit, ou Talit, como chamam, Gadol, e a palavra Tzitzit, ela soma 600, Então, eles colocaram mais os 8 fios que tem em cada franja e os 5 nós, dá 13. 600 com 3, 613. São os 613 preceitos da Torá. É assim que é colocado. E com isso, a gente estaria sempre com ela, né? Tem muitos que usam o tzitzit, o talento catano por baixo da roupa. Outros não usam, usam o maior deve cobrir pelo menos a metade do corpo nas suas orações. Não vamos entrar nesse mérito aqui de quem usa, quem não usa, quem, enfim, não é. É apenas que tem nefta perashá shelach lecha. É a primeira de várias que vem aí no nosso laboratório chamado deserto. Eu desejo a vocês uma boa leitura de shelach lecha. E que Hakadosh Baruch Hu dê a todos Shabbat Shalom, o Mevorah.